Mais de 30 mil agricultores familiares de 56 municípios do Nordeste que aderiram ao Garantia Safra começam a receber a partir deste mês o pagamento do benefício relativo à safra 2013/2014. A autorização para o pagamento e a lista de municípios atendidos foram publicadas no Diário Oficial da União de hoje. O Garantia Safra auxilia agricultores familiares de municípios sujeitos à perda de produção devido à seca ou ao excesso o programa atende cidades em que forem verificadas perdas de pelo menos 50% do conjunto da produção de feijão, milho, arroz, mandioca ou algodão. Para a safra 2013-2014, o valor anual do benefício é de R$ 850. Reais. De Brasília, Luana Karen.